Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Quem é como o Senhor, nosso Deus, que habita nas alturas, que se curva para ver o que está nos céus e na terra, que do pó levanta o pequeno e do monturo ergue o necessitado, para o fazer assentar com os príncipes, sim, com os príncipes do seu povo? Jesus me guia sempre. Jesus me guia sempre, que mais posso desejar? Duvidar do meu amado, do meu Deus desconfiar? Paz perfeita, gozo infindo, tenho em sua proteção, pois eu sei que por mim vela seu bondoso coração, pois eu sei que por mim vela seu bondoso coração. Jesus me guia sempre pelo seu tão terno amor, vida santa, glória eterna, me garante o Salvador. Oh, muito breve vem o dia, o da grande redenção, quando salva transformada há de ser a criação, quando salva transformada há de ser a De onde vêm as grandes coisas? De onde veio o príncipe dos príncipes? Sempre depois da aflição, da angústia, da decepção, do sofrimento, há um cântico de vitória. Nós encontramos vários cânticos na Bíblia Sagrada.
E temos de destacar alguma coisa que saiu dos lábios gerados pela alma de Ana, que sofreu muita aflição e carregou um opróbrio terrível durante sua vida, sendo vitoriosa, sendo alcançada pelo Senhor. E uma das coisas que ela lembrou, com experiência, foi que o Senhor empobrece e enriquece, abaixa e também exalta. Levanta o pobre do pó e desde o esterco exalta o necessitado para o fazer assentar entre os príncipes, para o fazer herdar o trono de glória, porque do Senhor são os alicerces da terra e assentou sobre eles o mundo. E Davi, também inspirado pelo mesmo Espírito, tendo a mesma experiência, diz: quem é como o Senhor, nosso Deus, que habita nas alturas, que se curva para ver o que está nos céus e na terra, que do pó levanta o pequeno e do monturo ergue o necessitado, para o fazer assentar com os príncipes, sim, com os príncipes do seu povo, que faz com que a mulher estéril habite em família e seja alegre mãe de filhos, louvai ao Senhor. Com isso, Davi estava testificando do testemunho e do cântico de Ana. Ouvintes, de onde veio o príncipe dos príncipes? Para os olhos humanos, ele veio da manjedoura. Ele não veio de outro lugar a não ser de um casal simples com uma união suspeita. Um velho casado com a menina que naturalmente teve que ajeitar a sua situação. Mas na verdade ele era príncipe, porque príncipe é filho ou membro da família reinante. Príncipe é filho primogênito do rei. E no caso de Jesus, é o primogênito, é o unigênito. Por quê? Porque se trata de Deus encarnado. Porque não é só Jesus que é filho de Deus. Você, se nasceu de Deus, você é filho de Deus também. Então, veja, que príncipe é filho ou membro da família reinante. E a pergunta continua: de onde vieram os príncipes? Vieram justamente dos reis. Agora, Deus tem feito de pessoas que estavam no pó, no monturo, necessitadas, precisadas de coisas que elas mesmas nunca conseguiriam por si mesmas. Mas Deus tem feito destas pessoas seus príncipes. Tem feito deles herdeiros do reino. E muitos dão esta característica, mostram esta procedência desta família reinante através da luta, da ousadia, do combate. Jacó, no livro de Gênesis, capítulo 32, a partir do verso 22.
teve que passar o val de Jaboque. E ele deixou ali suas duas mulheres, do outro lado. E ficou só. E lutou com ele um varão, até a alva subir, até a aurora começando a se romper. E vendo que não prevalecia contra ele, tocou a juntura de sua coxa e se deslocou a juntura da coxa de Jacó, lutando com ele. E disse, deixa-me ir, porque já a alva subiu. Porém ele disse, não te deixarei ir, se me não abençoares. Jacó lutando com o varão. Com o anjo do Senhor. E disse-lhe, qual é o teu nome? E ele disse, Jacó. Quando ele disse Jacó, ele disse, mentiroso, trapaceiro. Tenho feito muita trapaça. Tenho conseguido muita coisa através do engano, da esperteza. Mas agora eu preciso da tua bênção. Mas como um trapaceiro, um mentiroso, tem direito de lutar com Deus para ser abençoado? E que bênção é que ele queria? Queria mais rebanho? Queria mais de uma igreja? Ele tinha duas esposas e concubinas? Queria mais vacas, mais camelos? Mas cabras? Não, tudo isso ele tinha. Alcançado, e lhe faltava tudo. Ora sim, foi ali que ele entendeu que a sua primogenitura estava lhe matando, porque Esaú estava esperando-o com tudo que tinha, sem se dobrar às suas ofertas. Um que se vendera por um prato de lentilha, agora não queria aceitar dinheiro, gado e muita coisa. Isso tudo para fazer de Jacó um príncipe. Então o anjo disse para Jacó, não se chamará mais o teu nome Jacó, mas Israel, pois como príncipe lutaste com Deus, e com os homens, e prevaleceste. Escapou de cá, escapou de lá, lutou daqui, e lutando dali, mas sempre prevalecendo, até lutar com Deus e prevalecer. A troca do nome, isto quer dizer a troca do caráter. E Jacó lhe perguntou e disse, dá-me, peço-te a saber o teu nome. E disse, por quê? Perguntas pelo meu nome? E abençoou ali. E chamou Jacó o nome daquele lugar, Peniel, porque dizia, tenho visto a Deus face a face, e a minha alma foi salva. E a minha alma foi salva. Naquela luta, naquele desespero, naquela angústia, a sua alma foi salva. E o seu nome foi mudado para Israel, que quer dizer príncipe com Deus. Apesar de ter tudo, de ter rebanhos, de ter mulheres, de ter igrejas, de ter tudo isto, ele tinha que ter seu nome mudado. Isto vai acontecer. Há um novo nome guardado para você. Mas esta luta parte do próprio espírito que está em você. Jacó tinha um espírito combativo, lutador, que conseguia as coisas, não importando a maneira pela qual ele as conseguia. Mas até que um dia, ele se encontrou numa situação que só podia encontrar de uma certa maneira. Esta era com Deus. Era com o próprio Deus. Agora, de onde vieram os príncipes?
Jacó foi um príncipe. Um príncipe com Deus. E de onde veio? O seu nome diz. Veio da trapaça? Veio da mentira? Veio da esperteza? De onde veio você? Agora, o que será um príncipe? Um príncipe será rei. E nós reinaremos com ele, diz a palavra. Se com ele sofremos, com ele também reinaremos. Se com ele lutamos, com ele também venceremos. Reinaremos com ele no paraíso, porquanto ele é rei, sendo príncipe da paz, conselheiro maravilhoso, é pai da eternidade. E ele levanta do pó o pobre, do monturo necessitado, não para fazer súditos de seu reino, servos, submissos, escravos, não, mas ele levanta para fazer príncipes, para se assentar em sua mesa, para ter as sandálias de príncipe, vestiduras de príncipe, anéis de príncipe. Como isto acontecerá? Oh, ninguém pode explicar. Ninguém pode entender. Tudo está revelado. É simplesmente que com ele nós vamos morar. Se estamos de fato lutando, ele esforçará nossa coragem e nós venceremos e reinaremos com ele. Ele prometeu assim e ele garante assim. Porquanto ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. A todos quantos ele chamou no Velho Testamento para reinar, reinaram. Não importa de onde vieram, se era um ruivo pastorzinho ali diante de um rebanho simples e humilde. Para dali, nós temos o grande exemplo, Davi. De onde veio aquilo? Mesmo sua família não lhe dava nenhuma atenção. Mesmo seu pai não pensava que ele poderia ser um rei. Mas Deus sabia, e Deus sabe. Deus conhece a seu filho, onde ele está. Deus conhece a cada semente e sabe a hora de sua transformação. Sabe a que hora deve ser ungido. Sabe a que hora deve receber a adoção. Sabe a que hora virá a transformação. Não importa. Deus tem o seu povo. Tem sua família. Ele sabe que na sua família há fraquezas. Israel não era digno de elogio em muitas coisas, mas estava sob a soberania de Deus. Deus o tratava como seu povo. Deus trata seus filhos como filhos dele. E isto é que é a garantia da vida eterna. E esta luta de Jacó salvou a sua alma. Mas uma coisa é certa, que Deus veio a ele. Ele estava só, quando ele não podia confiar em mais nada do que tinha alcançado através de seus meios. E naturalmente sempre fazendo uma oração de gratidão. Deus está abençoando. Minhas cabras estão aumentando. Minhas ovelhas também. Meu gado muito mais. Minhas mulheres estão frutificando, dando filhos abençoados. Ele tinha sempre um culto de ação de graças toda manhã e toda noite. Ele tinha uma família para cultuar, mas logo ele sabia que aquilo era simplesmente um curso. Havia um val de Jaboque esperando-o. Havia diante dele um momento entre o grande obstáculo e ele. Ele tinha que encarar Esaú face a face e tudo seria lembrado. Mas entre este grande desafio, ele encontrou Deus de uma maneira especial. Ele tinha experiência com Deus. Ele conhecia a escada que ligava aos céus.
Ele tinha o travesseiro de pedra. Ele tinha consolo nas noites estreladas. Ele podia ver nas madrugadas. Ele tinha sofrido também danos e consequências. Mesmo quando trabalhou 7 anos por Raquel, foi enganado pelo seu sogro e teve que tomar Léia. Ele trabalhou mais 7 anos, alcançou o que o seu coração desejava, mas tudo isso mostrando que ele seria um homem de combate no Val de Jaboque. Ele não foi frouxo, ele não foi um covarde, mas sempre, sempre ele estava lutando e saía de suas circunstâncias com as características de seu nome. Mas logo do Val de Jaboque, nem mesmo suas esposas poderiam chamá-lo mais pelo nome de Jacó. Tinha que ser um príncipe, tinha que ser Israel. Oh, e como isto ficou eterno, como isto ficou na história do povo de Deus. Oh, agora você tem diante de você algum perigo? Algum inimigo a enfrentar? Alguma doença muito grande? Algum câncer? Você vai ter que enfrentar alguma situação perigosa e difícil? Entre isto e você, tem um val, o Val de Jaboque. Peniel, o lugar de lutar com Deus, a mensagem da hora, pare e receba, seja batizado em seu nome, mude de nome, receba o nome de Jesus Cristo, tira o nome de denominação e põe o nome do Senhor Jesus Cristo no seu batismo. Receba como a esposa recebe o nome do esposo, e a esposa reinará com o esposo. Onde estará a rainha, sendo que ela é esposa do rei? De quem é o reino? Para que tem ele um reino? Ele é um solteirão? Ele passou por um celibato? Ele sofre com um eunuco? O espírito religioso de uma religião pagã, chamada de cristã? Não. Ele é pai, ele ama, ele é esposo dela, ele é casado com ela, ele é rei, ele é a rainha. Ouço uma voz que vem do céu a me falar, que o meu Jesus do paraíso vem me buscar. Que bom pra nós, crentes em Deus, acreditar que lá no céu, em lindas mansões, vamos morar. No paraíso eu viverei, com meu Senhor habitarei, e junto aos anjos, lá no céu, eu cantarei. Vou para o céu e aqui na terra não voltarei, e para sempre com meu Senhor eu viverei. E lá no céu. Filho ou membro da família reinante é o príncipe. Você tem esta posição em Deus. Você não tem esta posição na sociedade, na religião, mas esta é sua posição em Cristo Jesus. Vença agora, olhando para a sua situação em relação a Deus, e cante o cântico de vitória. Ele levanta do pó o pobre, do monturo necessitado, para se assentar na mesa com os príncipes. Só príncipes se assentam ali. Aqueles que venceram com Deus, não chamarás mais Jacó, mas sim Israel. Deus te muda agora, Deus te sara agora, Deus te liberta agora. Com fé no seu coração, receba esta bênção, em nome de Jesus Cristo. Amém.
ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Quando aceitei a paz que Jesus Cristo dá e a esperança que um dia vê-lo-ei, procurado tenho o mundo me tirar a paz, mas Jesus segura-me com sua mão. Nesta vida peregrina temos tanta dor e às vezes nós ficamos sem amor. Nossas almas tão aflitas vêm ao Salvador e Ele diz, meu filho, tenho a tua mão. Pelo rei, pelo nuvens ele voltará. Peloei, peloei, meu Jesus que me segura pela mão. A certeza temos nós que Ele voltará e a promessa que nos deu a cumprirá. E primeiro os que dormem ressuscitarão e Ele nos levará vivos pela mão. Vê-lo-ei, vê-lo-ei. Nas nuvens ele voltará. Vê-lo-ei, vê-lo-ei, meu Jesus que me segura pela mão. Meu Jesus que me segura pela mão. Meu Jesus que me segura pela Jesus, me guia sempre, que mais posso desejar? Duvidar do meu amado, do meu Deus desconfiar. Paz perfeita, gozo infindo, tenho em sua proteção, pois eu sei que por mim vela seu bondoso coração, pois eu sei que por mim vela seu bondoso coração. Jesus, me guia sempre pelo seu tão terno amor. Vida
vida santa, glória eterna, me garante o Salvador. Oh, muito breve vem o dia, o da grande redenção, quando salva transformada há de ser a criação. Quando salva transformada há de ser a criação.